após ter terminado o último episódio de Elden Ring, eu aumentei o meu nível de bênção de Umbravory, é claro, mas também percebi que dá pra gente utilizar a armadura mais pesada aqui, o que teria sido realmente bom no último episódio se eu tivesse percebido antes, mas eu não percebi e tudo bem. Mas vamos para o cárcere do Enlutado, que... nome, sem dúvida alguma, é o que eu tenho a dizer sobre isso aqui, porque tá na hora da gente fazer um dungeon. E esse aqui, eu acredito que... é um desses que você tem que encontrar uma chave, aí depois você tem que seguir em frente. Eu entendo, mas é. Isso aqui é um dungeon de potes, portanto... eu posso, inclusive, dizer, se eu quiser ser absolutamente abominável com trocadilhos. Eu tinha alguma coisa a dizer, mas tipo, o trocadilho foi tão ruim que eu simplesmente causei um stunlock em mim mesmo, mas tudo bem. Eu não me lembro se tem muito... Oh, eu sei que isso aqui vai cair. É uma isca. Oh, não caiu. Eu sinceramente estou surpreso com isso. Impressão minha, o machado tá meio lento. Ah, é meio lento mesmo. Olá, como vai você? Tentando me agarrar. Que tal você receber este ataque? Não sei qual seria a maneira mais ideal de enfrentar esses inimigos utilizando essa arma. Tipo, se eu conseguir fazer um stunlock contra eles, bom, mas... ok. Se eu continuar... peraí, tem um NPC ali. Por NPC eu quero dizer um fantasma. Não! Ok. Pensei que ele ia falar, não, não me coloca... Ah, oh, não! É esse lugar! Esse lugar que tem um chefe que eu não entendo. Isso é ruim. Isso é muito, muito ruim. Mas, ok, quando a gente enfrentar o chefe, a gente vai enfrentar o chefe. Deixa eu ver se dá pra eu saltar pra aqui em algum canto. Aparentemente não. Ok, então tudo bem. Eu instintivamente segui pelo lugar correto ali, o que certamente é algo bom. Oh, e aqui é onde a gente consegue a chave, não é verdade? É, verdade! Chave do nível superior. Peraí, ok, eu sei que isso aqui é chamado de chave do nível superior. E nós estamos subindo, indubitavelmente, mas... ah, quer saber, é coerente. É chave do nível superior, não chave para o nível superior. Existe uma diferença bem grande aqui, especialmente considerando como ontem eu estava chamando uma fada de animal simplesmente por falar aonde erroneamente. Ah, quer saber, isso aqui funciona bem. Mas, tipo, você continua girando por uma quantidade de tempo realmente maior do que deveria, mas tá ok. Eu posso cair por esse buraco. Eu quero cair por esse buraco? Bom, eventualmente, sim. Eventualmente eu vou querer descer ali, mas... eu não sei se vale muito a pena ou não, mas frasco de perfume congelante. Se eu não me engano, isso aqui... aumenta de força a partir de inteligência. Então, se bem que, pra falar a verdade, magos não fariam muita coisa com isso, mas tudo bem. Mel, o que é com esses berros simplesmente berrando por aí? Vocês não ficavam berrando da última vez que a gente entrou num dungeon desses? Bom, provavelmente porque eu simplesmente estava acabando com todo mundo com tremenda facilidade, mas... vamos ignorar isso, que é melhor. Peraí, uou! Isso foi o suficiente pra matar aquele inimigo? Eu estou surpreso. Ok. Ah! Agora eu entendo, pelo menos teoricamente. Você desce por aqui e pode explorar tudo tranquilamente. Tem ratos aqui e eu percebo que eu devo utilizar a lanterna. Ok, vamos ver a situação dos ratos aqui. Olha, é legal utilizar isso aqui porque é bem
estúpido e etc, mas... Na prática é meio... Bom contra inimigos individuais, mas contra inimigos múltiplos... Bom, a gente tem um moveset variado por um motivo. Ok, quer saber? Dá pra você, tipo, entrar ali e começar a lutar com todo mundo. E isso... Talvez seja bom simplesmente utilizar isso pra chegar mais perto do inimigo. Eu não sei, isso... Parece ter uma hitbox ruim, que erra bastante. Ah, quer saber? Tanto faz. Tanto fez. Tanto perdido eu estou neste momento. Oh, meu Deus. Eu não acredito. Eu segui no lugar correto. Yes! Carne de entranha. Isso aqui é útil para... Para o quê? Provavelmente para criar alguma coisa. Mas eu não consigo pensar no que exatamente isso seria. Pera aí. Ok, sim. Eu tô com um talismã de cura e recuperação ali, o que é bom. Oh, olá, rato. Você permanece vivo por algum motivo. Oh, ratazana gigante. Ok. Yeah, isso tá funcionando. Isso aqui está funcionando razoavelmente bem. E o que é isso? Ah, algo inútil. E nós temos potes ali. Eu acho que a gente só vai chegar ali naquela região de potes. Tipo, no futuro, que é o caminho que você deve seguir. Não importa o que aconteça. Ok, beleza. Eu tô explorando isso aqui de uma maneira bem eficaz. Tipo, existe uma satisfação interna que você consegue ao você conseguir explorar um lugar naturalmente num videogame sem perder nada. E existe um desespero inerente quando você não consegue fazer isso. E fica frustrado. Tem alguém aqui? Ah, eu tava me perguntando quando você apareceria. Eu escutei um... Ok, berro. E tchau. Meu, isso aqui faz um monte de dano e isso me deixa satisfeito. Mas, tem um lugar ali. Peraí. Ok, como eu chegaria ali? Tipo, a partir de um nível superior... Ok, eu acho que eu entendo um pouquinho, mas eu não sei. Eu sei que você... Ah, de novo com os berros, tipo... Isso não é justo. Completamente injusto. Mas tudo bem. Ei, congelamento aconteceu ali. Eu acho que é a primeira vez que eu acabei ativando isso. Utilizando essa arma, que... É legal. Novamente, congelamento faz inimigos receberem um debuff de 20% de dano. Bom, de resistência a dano, eu deveria dizer. Eu ia justamente dizer... Ok, quer saber? Foi bom eu ter caído aqui. Foi bom eu ter caído aqui. Deixa a gente prosseguir e... Ah, agora eu estou perdido e confuso. Mas tudo bem. Pera aí, isso aqui não é o caminho que você deve seguir para prosseguir. Ah, isso é um labirinto. Ok, deixa pra lá. Eu ia dizer que eu sabia onde eu estava indo. Eu não sabia coisa nenhuma. Aquela porta permanece trancada. Chamado de Tíbia. Que útil. Por útil, eu quero dizer extremamente inútil. Isso aqui é um labirinto muito grande. Eu não gosto de labirinto. Mas, sério? Nem prestei atenção. Que foi aquilo? Quadros de invencibilidade. Sacanagem. Ei, inimigos. Inimigos não podem fazer isso. Isso é puramente sacanagem. É injusto. Não foi ok que você fez isso. Tá ligado? Bom, ele está desligado depois de eu tê-lo atacado. Ahá, e assim que você chega aqui, o que significa que eu fiz absolutamente porcaria nenhuma. Bom, isso significa que a gente deve seguir por aqui. Eu tenho que fazer um mapa mental de todos os lugares onde tinham portas trancadas para eu conseguir coletar os itens. Não sei se serão itens bons, ou ruins, ou neutros.
ou sei lá o que, mas eu estou preocupado com essa situação. Bom, aqui nós temos potes ambulantes. Ok. E isso significa que provavelmente isso aqui é um bom lugar de conseguir munição para potes de fornalha, etc. Quer saber? Eu vou deixar todo mundo em paz aqui, só focar nos grandalhões, porque evidentemente isso é a melhor coisa a se fazer. Como você! Isso não poderia ter funcionado pior do que funcionou. Bom, especialmente considerando que eu estou utilizando um machado. E, obviamente, machados não são bons para este propósito. Isso iria perder a afiação de uma maneira tremenda. Ok, dá pra você desviar... Yau, dá pra você ser ligeiramente pulverizado ali. Ok, muita calma nessa hora. Adeus. E você também. Oh, sobreviveu um pouco. Tipo, viu só? Isso funcionaria tão melhor se eu tivesse algo... Oh, chave do nível inferior do cárcere. Ok, beleza. Eu acho que tem duas portas que eu preciso abrir. E eu estou principalmente confuso. Pera. Antes de tudo, vamos coletar. Ok, acabar contigo. E agora nós podemos subir e coletar isso aqui, que é pote rachado pesado. Exatamente o que eu queria. Espero que eu não acabe morrendo antes de encontrar uma estaca de marica. Isso seria, tipo, a pior coisa. Já pensou simplesmente chegar aqui, escorregar e cair porque esqueceu que tinha que pular ali? Eu tenho certeza que muitos acabaram sofrendo disso. Ok. Acho que agora o que eu tenho que fazer é descer. Seguir por aqui. Ahá! Yeah! Onda do Reino da Sombra... Pera aí, onde é que raios eu estou? Visão de Lamoria... Oh, o outro lado daqui! Oh, isso é perfeito! Isso não poderia ser mais perfeito do que foi. Ok, agora o que eu preciso fazer é simplesmente chegar até o topo, e assim eu vou me direcionar até o final. Correto ou errado? Correto. Ok, beleza. Oh, olá. Era você que estava gemendo daquela vez. Eu pensei que fosse o inimigo que apareceu ali em cima, mas não. Meu, essa arma não vai servir contra o chefe desse lugar, não é? Vou simplesmente tentar e fracassar completamente. Eu vagamente compreendo a gimmick, mas... como eu acabei de dizer, vagamente... Oh! Meu, eu não tô vendo um ícone de estaca de marica aqui. Oh, mas tem uma estaca de marica aqui. Ah, que seja o que acontecer. Vamos utilizar tudo que a gente tem aqui. Eu vou spamear e o resultado vai ser o que é. Porque a gente vai enfrentar o Enlutado. Oh! É assim que ele foi traduzido. Compreendo. Basicamente... Peraí, isso aqui... Isso aqui tá sendo hype? Isso aqui tá sendo hype? Ok. Pois é, o problema é que... ele se multiplica. Ok, ele está invisível. Ok, por alguns momentos eu pensei que... Ok, basicamente, acredito que você tem que sair derrotando a maior quantidade de clones possível. Isso é algo que eu não exatamente conseguia fazer antes dele utilizar o seu ataque. Oh, olá! Eu te encontrei. Ok. Te encontrando, eu posso fazer isso.
E talvez isso não seja a melhor coisa a se fazer, agora que eu tô pensando, mas tudo bem. Ok, tá. Tá funcionando bem. Isso aqui tá indo realmente bem, mas é basicamente uma corrida de DPS. Tipo, você viu esse negócio aqui que tá em mim? Pois é. Esse negócio, essencialmente, é algo que se você ficar com muitos deles, você morre imediatamente. E... ó, qual é? Pare! Pare! Cessem! Você acaba morrendo instantaneamente e... isso não é bom, naturalmente, mas você já era! Oh, peraí! Você já era! Ok! Eu estou feliz com esse resultado! Eu estou muito feliz com esse resultado. Pelo que eu não mostrei aquilo, mas tudo bem. E com isso nós conseguimos a máscara do enlutado, que... quer saber, pra falar a verdade, eu provavelmente deveria mostrar aqui as transformações que a gente consegue no jogo. Eu ia fazer isso antes, mas acabei meio que me esquecendo dos detalhes. Pior que eu tô cheio aqui de runas que eu poderia utilizar para benefício. Tipo, eu tenho que fazer isso quando eu tiver com zero runas. O que não é agora, eu tenho tipo 80 mil. 80 mil é bastante. Eu meio que... ah, quer saber? Vamos para cá. Vamos especificamente aqui voltar ao elevador dos Rhodes. Porque eu acho que está na hora da gente abrir o caminho secreto para a Árvore Sacra. Especialmente considerando que, tipo, acho que naquele caminho a gente consegue um monte de pedras de melhora 8, o que... é, ok. Trocar ação, colocar o medalhão secreto. Pois é, você pode ativar a cena errada se você for bobo, mas, tipo, esse elevador levou a gente para cima da última vez. Mas a partir do medalhão secreto, nós iremos para baixo. Tá, tá, tá. Eu acho que dá pra você pular isso aqui. Através, tipo, lembra do lugar que eu havia mencionado? Do lugar fino que o gigante te ataca? Dá pra você cair ali e não morrer através de uma ação, uma sequência específica de ações? Não, a gente tá sendo levado pra cima. Deixa... deixa pra lá, eu não sabia o que raios eu estava falando. Mas é, isso aqui é algo interessante, porque imediatamente, assim que a gente termina a cena, nós somos jogados direto em uma catacumba, que é tipo uma zona de transição aqui pra chegar onde você quer, o que certamente é notável. É o caminho oculto para a Árvore Sacra. E eu me lembro disso aqui ser um dungeon realmente notável, no qual eu morri muitas vezes, mas tipo, muitas vezes, mas isso é mais porque eu joguei de maneira patética do que qualquer outra coisa. Honestamente, nada justifica eu ter morrido muito aqui. Tipo, isso aqui não... oh, o olho de fera estremece. Isso aqui não é exatamente a coisa mais longa do mundo. Ah, oh, vai pra baixo da égua você. Quer saber? Sabe uma coisa que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que equipar logo o selo da marca de guerra para utilizar coisas, encantamentos bestiais aqui. Para falar a verdade, deixa eu equipar isso no lugar correto. Ok. Beleza, agora eu posso utilizar a vitalidade quando eu quiser, o que é bom e é recomendável. Mas basicamente a gente encontra vários guerreiros, sério, dá um pouco de dano. Da milícia vulgar aqui e... oh, ok, eu tava me perguntando onde esse povo estaria. Tipo, eu morri pros povos diversas vezes aqui. Isso é simplesmente patético. Especialmente considerando... ok, deixa pra lá. Isso pode acontecer. E agora, múltiplos inimigos me atacam. Ok. Viu só? Eu estava enganado e subestimando tremendamente o dano, oh meu Deus,
Eu não contava com diversos inimigos me atacando ali, pulando de repente. Peraí, será que de marca? Eu não descansei numa fogueira pra chegar aqui. Por fogueira eu quero dizer não, mas tudo bem. E eu tô pesado. Deixa eu colocar uma luva um pouquinho mais leve aqui. Ok, beleza. Tá tudo melhor. Simplesmente tá pesada. Droga, eu não tenho nada pra me ajudar aqui. Tipo, posso utilizar a fortificação de fogo quando eu quiser, mas eu não quero. Ok, será que eu deveria trocar para uma arma melhor para isso aqui? Algo que acertaria diversos inimigos rapidamente. É uma boa ideia, mas... Ok, deixa eu imediatamente sair rodando aqui. Ok, isso... Deixa eu... Yes! Sucesso! Agora eu só preciso não ser morto pela turma toda aqui. Ok, a turma fracassou. Ok, ok, vocês estão tentando um momento... Oh, não! Oh! Chama da morte? Estão tentando dar uma de Dark Souls 2, simplesmente um monte aparecendo ali de uma única vez. E quer saber? Isso é eficaz! Isso é muito eficaz! Só dizendo. Mas a sua eficácia termina agora, seus palhaços. Ok, agora a gente segue em frente aqui. E basicamente, seguir por aqui significa que a gente vai terminar num beco sem saída, que é o que eu desejo nesse momento. Ok, e um polvo vai cair em cima da gente. Ok. Naturalmente, dá um saltão, imediatamente segue com isso, atordoa. E não tem inimigos irritantes que vão continuar sendo problemas aqui. Oh, eu matei ele. Peraí. Não matei. Eu simplesmente fiquei realmente confuso com o que estava acontecendo, mas tudo bem. Ele estava com quadros de invencibilidade. Naturalmente. Oh, tem mini-polvos aqui. Oh, sério? Só uma pedra de aquecimento? Isso parece realmente pouco aqui como recompensa, mas tudo bem. Basicamente, aqui você fica realmente confuso porque isso aqui é um lugar super suspeito, etc. E foi bem curtinho e não aconteceu muita coisa. É porque isso aqui é um dungeon de caminhos invisíveis. O favorito de todo mundo, certamente, mas pelo menos... Felizmente, são essencialmente linhas retas os caminhos que você acaba tomando aqui. Portanto, você consegue passar... Escara velho de prata! Meu! Isso é algo que é realmente bom pra farmar e demorou pra gente encontrar. Meu Deus! Mas, basicamente, siga em linhas retas. Essa é a dica que eu tenho a dar... Opa! Para todos aqui. Siga em linhas retas e isso resulta em sucesso, como vocês puderam perceber. Ok, beleza. E agora você se pergunta: bom, eu segui em linha reta e acabaram os lugares que eu poderia seguir. Pois é, exceto que tem mais uma linha reta aqui que a gente pode seguir. Uma linha reta que, inclusive, tem um inimigo aqui preparado para me derrubar. Ok, eu senti que isso aqui foi um pouquinho arriscado, mas vamos prosseguir. Será que eu deveria saltar ali pra baixo? Quer saber? Eu acho que isso é a única coisa que eu sou capaz de fazer. Yeah! Isso me deixa desconfortável. Mas, pra falar a verdade, eu acho que não existe maneira de você errar isso aqui, então tudo bem. Olá, polvo. Será que eu posso chegar... Ahá! Sim, eu posso atacá-lo. Oh, não! Múltiplos inimigos! Tem múltiplos inimigos, mas aqui você fica em segurança. Ok, ok. Foge para viver!
Ok, eu fugi! E eu estou vivendo! Eu vou tentar utilizar isso! Que decisão ruim! Mas tá servindo! Ok, palhaço. Tome essa. Chippers, dá um risada um monte. Eles são, de fato, inegavelmente palhaços. E se você discorda, você é o palhaço. Ok, tome essa e tome essa. Te atingir no casco é extremamente ineficaz. Então, não sei o que eu estava pensando. Tome, bem no bico. E agora, carrega esse R2. Caprichado. Ainda bem que esses inimigos têm, tipo, zero postura. Isso é algo que ajuda muito. E eu consigo mais um ovário de povo terrestre. Isso aqui é provavelmente o melhor lugar para farmar esse item, se você sentir a necessidade. Ah, tem tantos desses inimigos aqui. Jogo, pare. Pare com o spam. Por favor. Peraí, tem... Tinha um ali em cima de mim? Sim, tinha um ali em cima de mim. Que raios? Ah, e eles não estão fazendo pouco dano. Isso é a pior parte. Bonk. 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 Ei! Ahá! Isso foi tudo muito esquisito, o que aconteceu aqui, mas valeu a pena. Para eu conseguir resina de raiz. Sério? Essa é a recompensa que a gente consegue? Isso não é uma boa recompensa. Mas tá bom, vamos seguir em frente. E está cada vez mais reduzindo o número de frascos que eu tenho para mim. Eu não me lembro dessa parte do dungeon. Elevador para subir? Ok, a gente consegue isso aqui. Talismã de Draco de Feitiço e a gente pode cair aqui. Oh, mais! É claro que tem que ter mais. Ok, a partir daqui a gente pode subir... Peraí, fogueira? Oh! Ok, eu... Terminei... O... Dungeon, de algum modo. Eu estou confuso. Tão extremamente confuso neste momento, mas tá valendo. Ok, vitalidade bestial. Que mais eu posso equipar? Chama conceda-me força. Eu acho que isso não adianta muito pra gente no momento. Porque seria redundante. Aumento da ordem, cura da ordem. Peraí. Fortificação de magia eu acho que é bom. E fora isso. É! Dá pra gente colocar cura aqui. Tipo, tá disponível. Portanto, vale alguma coisa a pena. Ok, agora se você seguir em frente. Ei, lembra do Campo de Neve de Dark Souls 2? Pois é. Não é tão ruim quanto aquele, mas é essencialmente o que acontece ali, mas... Peraí! Oh! Ok, eu dei uma tremenda volta aqui, mas e a... E a alavanca? Cadê a alavanca? Eu sei que tem uma alavanca para você poder... Oh, tudo aquilo foi uma perda de tempo! Não! Tava cego... Ou coisa parecida, porque tipo, eu quero... Quero enfrentar o chefe. Eu preciso enfrentar o chefe. Ok, tá bom. Ainda bem que esse caminho é... super largo. É realmente bom, mas tipo... Cadê a alavanca? Cadê a bendita da alavanca? Que eu simplesmente acabei ignorando.
Eu não sei. Ah, a alavanca estava aqui esse tempo inteiro. Ok, isso explica esse lugar tá tão absurdamente defendido aqui, mas tô nem aí. Eu vou correr, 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 eu vou correr. Eu estou correndo, não vou mais correr. Ok. Elixir magnífico. Voto dourado. E agora vamos utilizar a vitalidade bestial. Errei! Recuperando um pouquinho de vida de cada vez. Ok, o chefe que você enfrenta aqui é... outra lágrima imitadora? Mas, hein? Eu sinceramente não me lembrava de ter mais de uma. Oh. Quer saber? Isso é uma arma que... oi! Uf! É boa para isso aqui. Ok, agora... quer saber? Equipar encantamentos ali é realmente bom. Porque eles acabam servindo de isca. Especialmente se eles forem... simplesmente de suporte. Ei, ei, você aqui. Uau, aquilo foi realmente insignificante. Bom, isso foi um insulto de tão simples que foi. Mas tudo bem, a gente consegue cinzas. E a gente consegue mais raízes da morte. Então tá tudo certo. Hora de voltar para... este lugar. Ok. Isso é o lugar correto para o qual a gente deveria ter ido. Ah, e agora para... bom, vou deixar isso aqui. Esse lugar é horrível. Ele simplesmente é horrível de você atravessar. Oh! Oi, Latena! Você vai me guiar aqui? Porque seria fantástico. These great snow-laden lands stretch far to the north, and beyond the ancient bowers, in the liturgical town of Ordna, lies the place to which I must return. Ok, super legal. Eu não vou explorar muito aqui. Eu não vou explorar muito nesse lugar, porque esse lugar é absolutamente horrível. Eu já deixei isso bem claro, mas é, e a pior parte disso tudo é que eu acho que tem itens que eu posso procurar aqui, mas quer saber, isso é mais questão de... ei, tem umas albináuricas ali em lobos. Eu vou ignorá-las, porque é o melhor de se fazer aqui. Olá! Cavaleiro dracônico fantasmagórico aleatoriamente existindo aqui. Vale a pena... oh! Uau, isso é uma quantidade de vida realmente pequena. Mas, hein? Quer saber? Eu vou deixar esses fantasmas em seus devidos lugares, ignorando-os. É melhor. Mas é, você simplesmente segue em frente e poderia ter seguido em frente direto pro penhasco. Porque, olha... o jogo... gosta de fazer esse tipo de coisa aqui. Ei, tem uma carruagem! Uou, eu não tinha a menor ideia que isso aqui existia. Mas agora eu sei. Ei, esses gigantes aqui parecem yetis. Uou, isso foi muito dano. Para com isso. Bom, isso não é um gigante, é um troll, mas... vocês entendem o que eu quero dizer. Ok, lá vamos nós de novo. Um e dois. E quer saber, algo que inflige... o que inflige aqui provavelmente não é a melhor coisa que eu deveria utilizar nessa zona. Isso não é uma zona na qual é útil você ter congelamento. E sabendo isso, eu vou simplesmente trocar de armas logo logo. Porque é a melhor coisa que eu deveria fazer.
Ok, deixa o suficiente acabar com todo mundo aqui. Acaba com toda essa turma. Ok? Tudo ótimo. Estou em paz agora. Ah, qual a mutiza? Quer saber? Vamos utilizar a âncora enferrujada pesada. Passou o tempo demais, mas chegou a hora. O grande retorno da âncora. Isso não faz tanto dano quanto eu gostaria. Quer saber? Deixa pra lá. Oh, meu Deus, isso aqui foi tanto dano. Não sei se eu vou conseguir spamear isso muito contra alguns inimigos, mas... eu certamente gostaria. Ei, dá pra ver mais. Aqui a tempestade parece ter diminuído. O cara com a corneta foi o último que sobrou ali. E ele ainda achando que... podia chegar... Auxílio, espada curva do riacho. Que útil. Extremamente inútil. Ok, agora seguindo por aqui. Yeah, yeah, isso aqui é a zona que tem as coisas que eu imaginava. Mas primeiro, o mapa. Mas esse lugar é imenso. Simplesmente muito, muito grande, com tão pouco aqui. Mas quer saber? Eu acabo de me lembrar de algo notável aqui no fim daquele penhasco. Pera aí, mas hein? Invasão? Ok, isso não era o que eu imaginava, mas tudo bem. Anastácia! Pera aí, de novo? De novo? De novo. Que tal eu fazer algo como isso, seguido disso? Ok, má ideia! Você tá fazendo grande dano ali e eu não tô gostando disso. Ok, sai pra lá. Sai pra lá vocês também, lobinhos. Isso aqui não é história pra você. Pedra da Cônica Sombria. Isso é algo que eu queria. Isso é algo que eu queria. E agora eu não quero mais porque eu tenho. Olha pro tamanho desse lugar. Olha pro tamanho desse lugar. Aqui tem um lugar onde a gente pode conseguir um monte de pedra de forja, mas mais importante do que tudo isso, olha pro tamanho deste lugar. É imenso. Simplesmente imenso de uma maneira que chega a ser nojenta. Ah, mas é, aqui em Ordina tem uma graça. Ok, perfeito, perfeito. Era exatamente o que eu queria. Eu acho que eu não vou completar esse lugar aqui, porque... tem uma coisa que eu gostaria de ter, uma tocha específica que eu não tenho. Ainda não tenho o suficiente para conseguir um nível. Ok, tudo bem. Sabendo isso... Não. O que eu vou fazer aqui é simplesmente utilizar runas que eu tenho. Ok. 15 mil runas. Utilizando as 10. Espera aí. 10 disso vai me dar 50 mil. Deixa eu utilizar 8. Espera, eu só pensava de 20, não é? Bom. Tanto faz. O importante é que agora a gente consegue mais um nível que no momento não é exatamente super útil, mas tudo bem. Ok. Com isto feito, está na hora de demonstrar as transformações que a gente tem aqui disponíveis para a gente. Começando pela Máscara do Enlutado. Oh yeah, primeiro você tem que remover tudo ali, que é importante. E... você se transforma naquele chefe! Uau! Você ganha mais algumas resistências ali, você pode utilizar isso. Mas os benefícios são extremamente insignificantes. Meu, tem um penhasco conveniente aqui. Eu preciso de um penhasco... Peraí.
Aqui eu encontro um penhasco suficiente pra me arremessar, porque a gente só pode sair da transformação depois de você morrer. Então, é isso. E o coração de rocha... Bom, vocês verão depois de eu me arremessar aqui. Oh! Ai, eu adoro o fato daquele ser tipo um tom constante de... Quando você cai ali, é simplesmente incrível. Ei, dá pra ver melhor aqui as... Ah, vocês já tinham visto as cicatrizes, mas... Ok? Coração... forma de dragão no coração de rocha aumenta... melhora alguns encantamentos específicos e você pode utilizar isso aqui. Eu acho que você precisa especificamente utilizar o coração de rocha pra melhorar os encantamentos específicos dessa forma. Mas... Yeah. É basicamente o Trogdor lá que a gente tinha enfrentado e... Eu esqueci completamente de recuperar as minhas runas, como você pode ter percebido. Isso não foi brilhante, mas tudo bem. E com esse coração, você se torna exatamente igual a Florisax. E, enfim, essas são as formas... possíveis de se conseguir no jogo. E? Oh! Nunca deixa de ser engraçado. Nunca deixa de ser engraçado. Ok. Depois dessa idiotice toda ter se encerrado, vamos simplesmente equipar o que a gente pode equipar. E pronto. Cara, isso aqui é... essa âncora é pesada. Não gosto desse fato, mas paciência. E vamos utilizar essa luva, beleza. Tá tudo jóia. É, isso aqui meio que combina com o ambiente no qual a gente está. Certo, eu quero seguir nessa direção porque eu sei que tem uma coisa por aqui agora. Nesse lugar aqui em volta, acredito que não tem basicamente nada de... Peraí. Isso é uma térvore menor. Oh! Oh, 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 oh! Ok. Bom, tudo bem. Deixa eu explorar aqui em volta. Eu acredito que não há muito que a gente realmente possa adquirir aqui, mas... Eu vou insistir em cavalgar nesta zona vazia. Ei, a propósito, mas... Albináuricos de cara mais anfíbia. E tem raio. Peraí, esses raios indicam que a gente vai enfrentar um dragão de raios aqui? Não, provavelmente não. Estou simplesmente sendo estúpido ao cogitar essa possibilidade. Ah, qual é, jogo? Ninguém tá me atacando. Deixa eu abrir um mapa. Oh, peraí. Esse cara velho? Sim! Peraí, por que tem tantos deles aqui? Isso é estranho. Que tal um pote gigante de fornalha? Yeah! Ok, isso funcionou. Ok, agora... ahá! Tome essa! E tome essa! Uau, aquele albináurico realmente escapou muito bem. Parabéns pra ele pela sorte. Oh! Isso é bom, mas eu quero um 9, mas continua sendo bom. Ok, eu quero continuar subindo aqui até chegar ali. Mas primeiro deixa eu coletar o... Ei, ei, ei! Não me ataque, eu te deixei em paz. Eu te deixei em paz, portanto me deixe em paz. Por que eu não estou utilizando o torrent para subir aqui? Boa pergunta. Bonk. Seguido de... Oh! Errar completamente. Pedra de Força Sombria 7. Longe de ser ideal novamente, mas é alguma coisa. Ganho algo seguindo por aqui? Definitivamente não. Isso aqui é só um caminho alternativo que existe. E eu posso descer de cima pra baixo aqui. Quer saber? Saber que eu posso descer é algo que me dá conforto aqui. Enfim,
Tem algo que parece com ruínas aqui em cima. Não sei o quão interessante isso é, mas... é isso aqui? É, isso é a Terraform no mapa, o que significa que eu ignorei alguma coisa. E é a Terraform menor. Vai ter um chefe aqui que a gente vai ter que enfrentar? Ou isso aqui simplesmente não tem nada, porque é uma Terraform meio morta? Eu não sei. Ué, cadê aí? Não era pra gente encontrar lágrimas cristalinas por aqui? Oh! Achei o avatar da Tervory. Não, tinha meio que esquecido completamente que a gente iria encontrar um desses, mas de boa. E hora de utilizar a âncora. Yup! Oh, isso foi um péssimo início. Pimba! Tomei essa droga. Yeah, um péssimo início de fato. Deixa eu beber. Uou! Isso! Aperta o botão e não bebe. Tudo que eu queria. Up. Oh! É um podre. Ok, mas basicamente, isso aqui é uma bela oportunidade de demonstrar que quando faz essa bundada, você deve desviar para o lado e você escapa completamente. Não é intuitivo, mas é o que acontece. Oh, peraí. Momento ruim, mas tudo bem. Ei, atordoado! Maravilha! Agora tome essa. E agora rola para o lado. Salta. Mais um ataque. Defender não foi a melhor coisa que eu poderia ter feito ali, mas tá valendo. Ai! Ok, aquilo foi um tremendo erro. Ah! Eu não acredito que eu estraguei tudo desse jeito aqui no final. Oh, tem uma estaca de marca. Quer saber? Tá tudo jóia. Não vou precisar cavalgar até aqui. Onde eu estou? Ok, eu vou precisar dar uma cavalgada razoável, invariavelmente. Honestamente, chamar isso aqui de uma cavalgada razoável é um exagero. Definitivamente um exagero. Quer saber? Deixa eu trocar de arma. Isso aqui foi bem utilizado, sem dúvida alguma, mas... Yeah! Peraí, não, isso é pesado demais. Ah, alabarda de dragão? Não, alabarda de cavaleiro noturno. Afinal, por que não? Boto dourado. Vitalidade bestial. E agora tá tudo certo. Começando com o espeto flamejante. Yeah. Ok, vamos lá. Simplesmente seguir com calma. Rolar pro lado. Tome essa. Incrível. Oh, você vai continuar? Meu. Isso é 2000% comportamento de Asylum Demon. Que é o que você é, mas... Mesmo assim. Ok. E assim... que isso aqui se torna uma moleza. Ei! Yeah, eu sabia que eu seria atacado com tudo isso e não conseguiria desviar, mas funcionou. E é isso que importa. Eu não utilizei o suficiente isso aqui. Não tenho a menor ideia se essas são lágrimas boas de se utilizar, mas tudo bem. Ah, deixa eu deixar isso aqui marcado no mapa. Assim eu tenho uma noção melhor. Oh, isso é bem lá embaixo. Ok. Sendo tão embaixo assim significa... Peraí, pra falar a verdade... Deixa eu voltar e equipar isso aqui rapidinho. Porque tem um chefe logo logo que a gente vai enfrentar que eu acho que pode... talvez ser vulnerável ao sangramento, que faria
isso valer a pena. Ok, eu simplesmente não cheguei até... Cadê as ruínas que foram prometidas aqui? O mapa estava indicando ruínas e eu tô vendo literalmente nada. Bom, tem... É você? É você que... Que está fazendo... É você que está fazendo não poder abrir o meu mapa? Responda! O cálice para sempre. Ok, isso aqui é simplesmente uma rocha. Pensei que fosse ruínas, mas... Não? Rocha. Sem mais nada. Ok. Eu aceito. Ok, agora vamos voltar até o rio congelado. Porque, novamente... Meu, não me lembro do quão difícil ou não o chefe é. Eu acho que ele simplesmente tem, tipo, os stats lá em cima. Mas fora isso, eu não me lembro muito dele. Bom, eu sei. Eu sei que ele é um worm. Eu sei que tem um worm aqui que você enfrenta. Mas fora isso, eu me lembro de ter morrido contra ele. Pra ser perfeitamente honesto. Diversas vezes, inclusive. Que não é algo que me anima, mas... Olha só, todo esse caminho vazio aqui. Tira de carne branca, né? Tem um polvo ali. Tem um... Oh! Olá, estátua. Talvez eu deva atrair o polvo até ali pra destruí-la, mas... Oh, peraí, o quê? Tem uma caverna ali! E o Worm está ali e ele acordou. Ok. Ok, peraí. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora, deixa eu... Ok. Já tá tudo certo aqui e agora... Zup! E tome essa, e tome essa, e tome essa. Você só tomou duas doses da sua pancadaria recomendada. Por favor, siga corretamente a posologia. Ok. E vamos continuar. Oh, isso foi ruim. Ah, qual é? Tipo, ele faz muito dano. Faz dano realmente alto. Isso é inconveniente pra mim. Ok. Você vai fazer. Ainda com a mesma coisa. Ok, agora ele tá simplesmente correndo. Deixa eu te atordoar. Jumento. Eu sei que você é um dragão e não um jumento. Ok, ele sofre de hemorragia. Bom. Oh, qual é? Isso é péssimo. Estou fazendo um péssimo trabalho, mas tudo bem. Qual é? Eu rolei. Não o suficiente, mas eu rolei. Qual é? Ok. Ataca. Beleza. Au. Esqueci que ele puxa ali. Mas tudo... Ok. Beleza. Isso que eu queria. E... Tchum! Meu, tu tem uma quantidade de vida realmente alta, né? Ok. Vou simplesmente pra cá. Deixa eu atacar o seu pé. Oh, essa hemorragia foi tremenda ali. Ok. Eu acho que eu tô seguindo de uma maneira razoavelmente inteligente. Uau! Quando ele está de pé, ele meio que acaba ficando mais... Qual é? Qual é o jogo? Quase perdi a oportunidade, mas foi isso. Esse é o Theodorix. A propósito, eu tenho quase certeza que em Asterix deve ter alguém chamado Theodorix a propósito. Simplesmente parece algo correto. Oh, aquilo foi um bom salto. Seguido de um ruim salto. Ok, para com isso. Meu, isso é tão atrasado. O que você tá fazendo? Isso de novo? Beleza, eu vou simplesmente... Nada do segundo E. E agora mais um ataque e você já era. Simples e tranquilo. E valeu a pena utilizar essas armas. Eu poderia
ter utilizado algo mais pesado ali, mas... É. Tanto faz. Uou, 3 corações de dragão? Isso... Isso não era o que eu esperava aqui. Eu acho que, basicamente, eu sempre acabo ficando surpreso no final. Ah, será que eu deveria ter atraído o Theodorix pra... Quer saber? Tanto faz. Ei, você! Vem cá, camarada. Vem cá. Lentamente pra destruir a estátua. Eu acho que tem algo que você pode utilizar, tipo um ataque ou uma cinza de guerra que tem o mesmo valor pra poder destruir isso aqui, mas eu não me lembro o quê. Ei, vem logo. Ok, tipo, você... Eu sei que você tem um salto que você pode pular, utilizar aqui. Por que é que você não utiliza ele? Seria realmente da hora. Ok, eu estou aqui. Eu estou aqui, parecendo realmente delicioso. Quase lá. Acho que vai ter pedras de aprimoramento aqui dentro. Vão ser convenientes e perfeitas. Ei, beleza. Tá tudo que eu queria. Uou! Uau, eu fui exatamente para a direção completamente errada ali. Foi incrível. Ok, agora seja... Se eu morrer aqui, eu vou ficar indignado. Ok, tome! Peraí, eu apertei R2. E o jogo discordou completamente. Ok, tá bom. Espeto flamejante. Ok, isso é o que eu queria que acontecesse. Tome! E agora eu preparo um belo R2. Tome! E preparo um R2. E tome! Ok, muito melhor. Isso aqui é 3 pedras de Forja 8. Era o que eu queria ver. Ok, agora... Yo, que raios? Que raios é com essa caverna aqui? Essa caverna que eu estava confiante que não existia. É a caverna dos desamparados e tem um dragão morto aqui. Ok, eu acho que eu nunca fui pra cá. Eu não tenho certeza, mas eu acho que eu nunca fui pra cá. Muito, muito estranho, mas quer saber? Vamos voltar, eu tenho que sair da caverna primeiro. Espero que eu não tenha que derrotar o povo aqui. Ok, beleza. Vamos voltar pra cá e vamos melhorar mais algumas armas aqui. Antes que eu me esqueça. Ok. Vamos ver o que eu devo fortalecer. Eu posso fortalecer isso aqui. Novamente, eu já disse que não é exatamente a melhor ideia do mundo. Eu posso elevar o dedo que encara até o máximo. Isso parece legal. Ok. Elevar até 24... Quer saber? Isso aqui eu sei que eu vou elevar até o máximo. Pera aí, eu tenho 6 pedras de Forja de Dragão Ancião normais? Insano! Ok, bom, você vai ser elevado até o máximo, com certeza. Quem mais precisa de pedras mais 8? Ah, eu não tenho tantas pedras mais 8 ali, então... Ok. O que pode ser elevado até o máximo? Oh! A Espada Grande da Solidão pode ser melhorada aqui, de uma maneira significativa. Quer saber? Eu tenho poucas opções. Elevar o dedo que encara seria legal. Certamente. Assim como o dedo com o anel. Pelo seu poder memético. Oh, a indecisão é séria. Tipo, a pedra... A Espada Grande da Solidão é tão versátil que é o que eu vou equipar aqui por algum motivo insano. Peraí, aquela espada que tinha... dano sagrado. Eu já elevei ela até o máximo? Eu acho que sim, pra falar a verdade.
Acho que é o meu que acabei me esquecendo de sua existência. É, espada grande de Ordovis, ela... está aqui, sem dúvida alguma. Ok, espada grande da solidão. Vamos... Isso me deixa com carga pesada, o que não é legal, não. Mas... com luvas mais leves, não. Ok. Não, capuz de dançarina seria uma péssima ideia. Qual é? Tenho que encontrar alguma coisa aqui que não... Não tem efeito. Espera aí, qual é o efeito disso aqui? Melhor ataques dançantes. Quer saber? Isso é completamente neutro. Em termos de... upgrades, mas é, espada... Essa espada eu vou utilizar no futuro. Se bem que eu não sei se eu realmente irei. Eu posso mudar de ideia até o próximo episódio.